Fala, gurizada, Luiz HQ. Estou com mais um gameplay aqui pro canal do Porto HQ, da playlist Steam. Vem aí, pra quem não sabe, esse é um evento que acontece a cada 3 meses na Steam, onde justamente a Steam promove aí uma série de demonstrações de jogos que estão prestes a ser lançados. E eu já fiz, dessa terceira edição de 2023, eu já fiz 3 vídeos, e Laika eu escolhi para ser o meu quarto vídeo, e eu curiosamente, eu estou lançando, vou publicar esse vídeo justamente na data de lançamento de Laika, que é justamente 19 de outubro. Eu estou gravando no dia 18 e pretendo postar no dia 19, que é a data de lançamento. O game é descrito aí como um game de ação apocalíptico. É um game que me chamou bastante atenção pela sua direção artística e também pelo seu gameplay ali. Gameplay bem interessante, pelo menos eu curti no primeiro trailer que eu vi. E ele é desenvolvido aí pelo estúdio Brainwatch, acho que é assim que se pronuncia, o Brainwatch. Mas enfim, vamos começar aqui, vamos ver aqui que temos o idioma em português. Pelo visto não, infelizmente não, então vamos deixar no inglês mesmo. Áudio, tá, não vou mexer mais nada aqui, vamos pro game. New Game. Bom, o evento Steam vem aí, ele finalizou no dia 16, né? Porém, várias demonstrações ficaram ainda disponíveis, que é o caso de Laika, né? Então, por isso que eu decidi continuar gravando. Olha, a direção artística do game, muito bonita, né? Eu gostei muito do primeiro trailer de apresentação. Load bem demoradinho. Olha só. Visão lateral, né? Deixa eu... Ah, caramba, já não gostei. Pera aí. Ele não tem a tecla padrão aqui, eu só tô conseguindo ir pra esquerda por algum motivo. Tô tentando explorar aqui pra ver se não tem outro comando. Y. Aqui eu tô com o controle ligado. Bom, vou jogar no controle então, já que o controle está ligado. Mom. Ah, filha dela. Não chore, Watts. Jacob, é o tio Jacob. Next quest, a primeira quest é acelerar, ok. LT. Cara, muito cativante o visual do jogo. Opa! Ah, balançar com a bike, ok. Opa! Não! Cara, o único dano já morre. Cara, difícil de controlar. Tá, e aí? O que eu faço? Vou apanhar muito aqui, então, pelo visto. Não. Ela é muito sensível. Muito
sensível. Já não gostei desses... Imagina no combate, o quão difícil vai ser isso. Caramba! É, agora eu só estou conseguindo ir para a direita. Eita! É, o game ele é bem caricato, né? E com essa direção artística bem, até bem amigável, mas pelo visto ele vai ser bem visceral, né? Ah, agora eu consigo ir pro outro lado. E agora para que lado tem que ir? Queria confirmar que isso não tinha nada. Ah, não deixa. Olha, já me indica que eu tenho que ir pra bike. Ah, posso virar aqui. Ok. Tá, se eu morrer, eu vou voltar daqui. Ok. Não. Caramba! Dá pra frear no tempo aqui. Que eu não consigo abrir. Temos uma fogueira ali, provavelmente é onde eu possa fazer melhorias, talvez. Bonfire, fogueira. Ah, tá. Caso eu queira subir ou seguir em frente, né? Tem essa opção. Tá, mas não tô conseguindo. Ah, agora foi. Não. Ah. Tá, já peguei. Ah, droga. Thank you.
comando não é preciso ali pra te subir. Apertei pra cima, mas ele não subiu. Ela, né? Uma personagem que não tem like. Ou eu tô apertando o comando errado? Gostei dessa mecânica do, da moto virar e do morrer em um único hit. Com certeza pra mim vai ser um complicador. Cara, não surpreende. Quem diria que arranca meu pior inimigo. Caramba, finalmente! Basicamente eu estava realizando o comando errado, né? Eu estava botando pra cima em vez de pra trás, que é o comando correto. Mas agora foi. Primeiro trecho, basicamente exploração, né? Para conhecer um pouco o cenário. O load demoradinho, mas... Aprendi, ó. Não! Quase morri. Ah, droga! Essa mecânica ficou droga. Concentrado aqui para não cometer erro. Com certeza eu vou morrer mesmo. Olha, até que não.
curioso para ver os combates aqui, ó. Justamente agora. Ah, na verdade, uma defesa, né? Evitar o ataque. Refletir. Ali no canto, agora que eu vi. Tem muito, muito antes. Ah, droga, de novo. Primeiro eu tô conseguindo facilmente, né? Fazer uma manobra ali para adquirir a habilidade de novo. Cara, vou morrer aqui sim. Ai, ai. Refletiu a bala. Caramba.
Caramba! E morri por queda. Caramba, cara, que ódio. Cara, ele não tá refletindo, cara. Reflete o segundo ataque, né? Eu só desvio em vez de defletir ou refletir. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comandos. Drift. Engraçado que o primeiro eu acerto de forma tão fácil. Outro. Ó, tranquilo. Eu acho que eu tenho que estar correndo, por isso. Eu acho que é isso. Eu tenho que estar em movimento para ele fazer o... Só que mesmo assim eu erro, quer ver? Ó, vamos lá. Vou tentar. Ó. Não sei mais o que fazer aqui. O primeiro é tranquilinho. Fazer o movimento certo. Tá, era isso. Eu tava fazendo a manobra. Mas tudo bem. De base no isso aí de gameplay. Tá
Talvez eu corte aí na edição. Eu deixo registrado o meu sofrimento. Tentando fazer uma manobra aqui para recarregar o especial ali. Opa! Jacob. Que o game tá totalmente em inglês, né? Mas... Conclui, abrir o jornal, vamos dar uma olhadinha, cadê? Ué? Aqui. Temos weapons, equipamentos, provavelmente encontraremos outros veículos, outras motos, né? Temos, provavelmente vamos encontrar outras armas também. Temos itens. Ok. Mapa. Não mostra muita coisa por agora aqui. Ah, opa, agora sim. Várias localidades. Where we live. Onde nós vivemos. Interessante. Jornal. Vai ter um pouquinho aqui, vai ter as quests. Completamos uma quest aqui durante a demo. Ok. Bom, eu vou aproveitar encerrando o gameplay por aqui, que a gente concluiu mais um objetivo. Tive um pouquinho de dificuldade ali em alguns momentos, né? Principalmente ali quando eu não compreendi corretamente ali o objetivo, o movimento ali no para defletir o golpe, né? Mas gostei bastante do jogo, gostei mesmo, apesar da jogabilidade eu não ter gostado da questão do personagem morrer com uma única queda, né? Isso, eu com certeza vou passar o jogo morrendo, né? Mas, particularmente, gostei bastante do jogo, gostei do visual, gostei da jogabilidade, apesar de algumas ressalvas. E, a princípio, apesar de estar em inglês ali, me pareceu bastante interessante a questão narrativa, né? E, a princípio, ele vai ter bastante violência gráfica aí, então é interessante. Então tem um visual caricato, mas também com um pouquinho de enfim, violência, né? Bastante violência gráfica. Então é um game que me interessou, com certeza, eu acho que já estava na minha lista de desejos, com certeza vai para a minha lista de desejos. E, lembrando que ele está sendo lançado justamente hoje, estou gravando no dia 18, mas ele está sendo lançado no dia 19 de outubro, e... Enfim, não vou chegar a conferir ele no lançamento por completo, mas é um game que vai para minha lista de desejos e futuramente eu pretendo jogá-lo com certeza. Então é isso aí, gurizada. Espero que tenham gostado. Comentem, avaliem e até o próximo vídeo. Valeu!